Sou muito mais talentoso do que eu deveria. Inigualável praticante da magia sombria. Com o poder das sombras não há ninguém que compete. Quando criança resgatado e treinado por Zed. Um passado maligno é o que me assombra. Recrutado para fazer parte da ordem da sombra. E o que me consome é essa minha vontade insana. Para a ordem rumo à supremacia ioniana. Arrogante, prepotente, recomendo que se afaste. Aceitei o desafio de ir atrás de Haast. Diferente de todos, com ela eu decidi ficar. E agora eu luto pra que ela não venha me dominar. Um grande poder sombrio, será que você me aguenta? Entenda que eu sou a arma, o resto apenas ferramenta. Estou em toda parte, sua vida é destruída. Ainda, ainda. Lumina, alumina, cada pra fazer destruição. Temível o poder sombrio que eu porto em minha mão. Ninguém tem parar o controle desse corpo no fim. Sou o ceifador da sombra, se chama minha alma foi marcada pra fazer destruição. Temível o poder sombrio que eu porto em minha mão. Ninguém tomará o controle desse corpo no fim. Sou o ceifador da sombra, se chama criança se foi, mas o assassino vive. Indescritível o tamanho do poder que eu obtive. Um assassino habilidoso sempre agirá com calma. Eu aprendi a fazer o medo se tornar uma arma. De toda lei não sou terror, de mortes eu tenho sede. Poder que acaba com torres e atravessa paredes. No caminho das sombras me encontrei no mal. Seja o Darkinho ou seja mim, quem é que vence no final? Vão me chamar de OP, choram em toda partida. Me viu no time inimigo, minha vitória é garantida. A luz não salvará você, ninguém sairá ileso. As mentiras acalmam a sua mente, não é mesmo? Quem tomará o controle pra você é descartável. No confronto contra mim, sua morte é inevitável. Seja jungle, mid, top, nunca verão o meu fim. Não há chance, não há de vitória contra o grande Caim. Minha alma foi marcada pra fazer destruição. Temível o poder sombrio que eu porto em minha mão. Ninguém tomará o controle desse corpo no fim. Sou o ceifador da sombra, se chame de Caim. Minha alma foi marcada pra fazer destruição. Temível o poder sombrio que eu porto em minha mão. Ninguém tomará o controle desse corpo no fim. Sou o ceifador da sombra, se chame de Caim. Eu sou o mestre em assassinatos. E aquele que irá superar Zed, comandar a ordem das sombras. Mas é você que decide quem tomará o controle do corpo no final. Yeah, é o garoto que ele mesmo.